pessoal, né? A gente sempre falava com um outro gênero, de algum momento da grande amizade. Thank you.
terra de Ponga. E aí, vamos esperar um horário. Marton lembra que foi essa disputa que abriu portas para que ele se destacasse no futebol. Na época, ele tinha apenas 16 anos. Depois desse campeonato, eu fui jogar em São Paulo, fui jogar em Minas, aí retornei para o Amapá, joguei na Guiana Francesa também. E fui mandado nesse Brasil no futebol. Graças a Deus, eu cheguei no futebol assim. Né? Não me arrependo do que aconteceu. Tive as oportunidades de Em 1991, Macaé encerrou 2-1, tornando o Esporte Clube Macapá campeão da disputa. O Amaral, que fazia parte do time, falou o prazer nessa fase de sua vida, garante que ainda tem esperança de voltar a ver a paixão do povo amapaense pelo futebol local. Pode ser. O futebol como é que era antes do amador, que o público volte a campo, entendeu? Acredito que daqui com o tempo o Glicério Marques disse que deve estar voltando, que no momento é só o estádio Zerão que tem, está tendo essa prática de futebol e sobrecarrega muito aqui a vida do estádio. Então a ideia de todos nós e a expectativa é que volte tudo isso, para que volte aquele futebol amapaense que desde quando começou a torcida vinha para campo. Técnico do time e ganhador da época também se fez presente na partida. Ele conta como se fosse hoje o dia da disputa e se orgulha em fazer parte da história. Foi uma grande decisão. São os dois clubes que são mais antigos, né? Boa pedida hoje, né, que hoje aqui no meio do mundo, né, Macapá e Amapá, isso vai ser muito legal para resgatar a memória de 30 anos atrás, esse grande clássico vovô da cidade, como era chamado naquela época. O Fuzil também foi prestigiar o evento, dessa vez não participou da partida. Ele agradece a oportunidade de reencontrar os meus amigos do futebol que deu. A gente agradece ao nosso amigo Francelco pela felicidade de ter tido essa. Esse pensamento em fazer esse evento, essa lembrança de 30 anos do futebol amapaense profissional.
Muito bacana isso, né, Marcelo? Reviver esse momento especial 30 anos atrás. Rapaz, é gratificante, cara, a gente começar a passar um filme na nossa cabeça. Desde a hora que eu cheguei, desembarquei do voo, cara, que eu pisei aqui nesse aeroporto, a emoção foi grande, cara. Parece que eu estava revivendo de novo ali. Aí depois veio a resenha com a rapaziada. Eu vou te dizer, é muito gostoso, cara. É uma alegria que realmente eu ainda não tinha sentido essa alegria, cara, de rever de novo os nossos amigos, os companheiros, as pessoas que a gente deixamos aqui, as boas amizades que fizemos, cara. Eu sou muito grato a Deus por essa oportunidade. Valeu, Marcelo, abraço, obrigado, Marcelo. Tá, Cairo, depois de 30 anos aqui no Estadeirão, tudo bem que fui lá no estádio do Zé Marques. E você fez o gol agora, né, Cairo? Eu acho que só mudou o palco, né? Mas os atores foram os mesmos. Aquele dia eu amarguei uma derrota fora de campo, porque na verdade tinha sido expulso um minuto antes do gol. Mas a gente não está aqui hoje para falar de escolha, dessa atividade, sabe, dessa situação maravilhosa, onde você, Marcelo, juntamente com as pessoas que trabalham em bastidores, foi um dia excelente, sabe? Sem comentários. Eu estou muito feliz por estar vivendo esse momento aqui, né? Depois de 30 anos depois, essa voltar a encontrar. Porque não foi só do Cidade Nova Pacuto, mas sim do lado azulino. Eu acho que a organização está de parabéns para a Selma e você. Obrigado, é um Caio. Sabe que, sem comentários, você merece toda essa, como é que eu vou te dizer, essa enorme festividade que você nos promoveu. Obrigado, muito legal esse evento, né? Onde vocês de Belém vieram, né? Participar dessa festa, isso é muito legal, cara. Eu te agradeço, muito obrigado. Quem agradece tudo somos nós, a família Mapalube, a família Macapá e você, principalmente, junto com o nosso volante, né? Que hoje jogou pra caramba, nosso amigo Vicente, que ele foi o cara que se imbuiu, que buscou tudo para que a gente podemos ver hoje aqui dentro, mostrar esse pouquinho de futebol que todos nós sabemos. Aqui com o nosso grande jogador, o Marco, que na época estava com 17 anos, né, Marco? Ia fazer 17 anos, hein, Fonseca? Quando eu assinei meu primeiro contrato profissional, o Remo e ele me emprestaram para o Alpaclube. E aí foi o primeiro campeonato profissional e eu ia fazer 17 anos. Uma emoção gigantesca, a gente está aqui revendo grandes amigos, grandes jogadores que tive o privilégio de estar presente, né? E parabenizar você por ter nos ajudado a relembrar essa história. Obrigado, Marco. Vamos bater aqui a foto aqui. Ai, meu joelho está doendo. Cadê a história? A revista Tupi Júnior Esporte chegou primeiro aqui. O Raimundo Leonardo conversando com o jogador. Aqui, super confraternizando. Jogadores, o Macapá. Donato, a sensação que você está sentindo fazer esse jogo aí há muito tempo de Macapá, há 30 anos, hein? Revista Tucu Júnior do Esporte. Por incrível que pareça, eu estou nervoso, como se fosse a minha primeira partida. Mas tenho certeza que não esquecemos de nada, não. E vai ser uma grande partida. Tudo bem, tá aí. Vitor Jaime, capitão da equipe do Macapá. Aqui o pessoal do Mapacuri. Pronto, gente, vai começar o jogo. É uma partida histórica para o futebol amapaense. E nós estaremos, a revista Tucu Júnior Esporte estará cobrindo para você através dos flashes daqui do Olímpico Geral. Tá bom, gente? Revista Tucu Júnior Esporte.
Música.